Aqui é o Dickman com mais um unboxing, dessa vez de um canivete Victorinox. Eu já possuo esse daqui, que é o canivete Huntsman, que é uma excelente ferramenta. Certamente farei um review dele também, mas hoje vamos fazer dessa caixa que acabou de chegar, do meu amigo Ulisses, que também foi a pessoa com quem eu adquiri esse daqui, ok? Então vamos lá. A gente está usando então a modelo Bushborn para fazer esse unboxing. Ok. Temos a caixinha original, a qual veio o canivete dentro. Vamos abrir. Então nós temos aqui as especificações, ó. Canivete Victorinox 1884. Aqui toda a referência dele, então, Hunter XT, Orange Black. Fiz algumas coisas que eu nem sei ler isso aqui. Deve ser o endereço onde é que ele é fabricado. Aqui embaixo tem mais alguma informação. Swiss made, printed in Switzerland. Legal. Então vamos tirar todos da caixa. Então ele tá aqui, nessa caixa bem bonita. Primeira impressão, galera, é... Nossa, é muito massa. Muito legal, hein? Ó, ó. Que legal. Que bonito, hein? Tá 0 km mesmo. Abridor de rolha aqui atrás. Ó, que legal. Bem macio para abrir. Possui uma trava, um estilo liner lock aqui. Um pouquinho de folguinha para baixo, mas normal. Ó, ó. Trava bem firme. Muito suave. Muito suave. Muito legal. O que mais a gente tem? A gente tem desse lado aqui então uma lâmina que seria tipo um serrilhadinho. Não é um serrote, é apenas um fio serrilhado. Muito legal também. E também possui trava, então a gente puxa aqui pro lado e a trava solta. E por fim, a gente tem uma outra ferramenta aqui no meio. Olha só. Vamos ver se tem trava também. Ups. Esta do meio não tem trava, tá? Esse serrote não tem trava. Mas galera, que serrote legal, hein? Que canivete bacana para colocar no EDC. Canivete bem completo para as nossas necessidades do dia a dia, hein? Uma lâmina bem afiada, por sinal. Muito afiada. Muito boa. Muito top. Muito top. Então vamos comparar com esse Hunter daqui. Muito bom. Então é isso aí, pessoal. Esses aqui então são os meus dois canivetes que eu tenho. Então, da Victorinox. Esse Hunter XT e o modelo Huntsman. Então é isso aí. Esse aqui é um unboxing e um review bem rapidinho de primeiras impressões. Mais pra frente farei um review bem caprichado dos dois, explicando prós e contras que eu senti durante o uso deles. Valeu!